E aí, galera? Bom, o vídeo de hoje, a música de hoje, vai para Paulo Henrique e Ana Lúcia. Pediram lá essa música e, bom, é isso. É uma das músicas que eu mais gosto. Eu nem sei se sei tocar ela direito. Mas é isso, vamos lá. Aí, galera, gostou? Se gostou, ó, se inscreve aqui. E curte aqui, ó, dá um likezinho aqui. E isso ajuda pra caramba. Comentário dizendo se gostou, se não gostou, que música gostaria de ouvir, que talvez eu tente fazer aqui. E é isso. Até o próximo vídeo.